सबसे पहले मेरे गुरुपाद पद्म नित्य लीला प्रविष्टम विष्णुपाद अष्टोत्तर श्रीमद् भक्ति वेदांत श्री वामन गोस्वामी प्रविष्टम विष्णुपाद अष्टोत्तर श्रीमद् भक्ति श्री नारायण गोस्वामी महाराज के अभय चरण कमलों में अनंत करोड़ साष्टांग दंडवत ज्ञापन करता हूँ। तत्पश्चात नित्य लीला प्रविष्ट विष्णुपाद अष्टोत्तर सदस्य श्रीमद् भक्ति वेदांत स्वामी महाराज एवं उपस्थित समस्त वैष्णव वैष्णवृंद मातृवृंद हरिकथा पिपासु शत्रुवृंद सभियों के चरण कमलों में मेरा यथा यथा धन्यवाद प्रणाम स्वीकार हो। बहुत आनंद रस की बात है, हम लोग सभी नित्यानंद अभिन्न तनु बलदेव प्रभु की अभिन्न विग्रह गुरुपाद पद्म की चरण कमल की सान्निध्य में बैठे हुए हैं तथा परात्पर प्रतत्व अखंड विश्व ब्रह्मांड के नायक ब्रजनंदन श्याम सुंदर एवं उनकी सर्वशक्ति स्वरूपिणी राधिनी स्वरूपिणी श्रीमती राधारानी एवं राधा भावदूती सुबलित सचिनंदन गौधरी já ofereceu as suas mais humildes experiências, respeito às reverências pés-de-ló de seus mestres espirituais. Então, Shri Gurudeva está dizendo, todos nós tomamos abrigo, os pés-de-ló de Shri Satyananda Gaura, ali, que é a forma combinada de Radha e Krishna. Parikshit Maharaj perguntou a Shukadeva Goswami Pada qual é um dia ruim e um dia bom. Qual é? Qual é um dia ruim na concepção das pessoas? Um dia que chove, você não pode abrir a sua loja, você tem que manter aberta a sua loja. Você não pode sair. Isso é chamado de um dia ruim. Qual é um bom dia? Um dia bom é o dia que a gente abre a nossa loja e que o dinheiro entra bastante, bastante clientes entram, a gente recebe os nossos amigos na nossa casa, a gente arranja diferentes tipos de refeições. Isso é conhecido como um dia bom. No céu, que na verdade é um dia ruim, é um dia que nós não ouvimos Harikatha, um dia que a gente não ouve o nectário Harikatha de Achyuta Bhagavan. Porque é muito raro nós obtemos sadhu sangha no Ramacharitmanas. Tulsidas ele diz, esse corpo humano é muito, muito raro. Essa vida humana é muito, muito rara. Depois de sofrer por 8 milhões e 400 mil espécies de vida,
Deus, Ele dá misericórdia, então nós alcançamos o corpo de ser humano. Até mesmo explicado na Bíblia, Deus Ele criou o homem à sua imagem e semelhança. Deus, Ele criou muitas entidades vivas, mas Ele ainda não estava satisfeito, porque Deus, Ele percebeu que os animais, cachorros, gatos, eles não podiam realizar a prática espiritual. Então, se eles não pudessem fazer prática espiritual, o que eles iriam fazer? Então, o que Deus Ele fez? Ele criou seres humanos. Por isso, na Bíblia está descrito, Deus criou o homem a sua imagem e semelhança. Assim como ele tem a sua forma, assim como de um ser humano, dessa forma Ele criou essa forma para os seres humanos, para que nós possamos praticar a vida espiritual. Veja só, um cachorro, ele estava bem aqui na frente do Harikata e ele está dormindo aqui, mas daqui a pouco ele vai embora. Mas nós somos seres humanos, nós podemos pensar qual é o significado da vida humana, porque nós estamos aqui nesse mundo material. Dinheiro, família, tudo nós obteremos de acordo com o karma de vida passada. Tudo depende disso. Sadhusanga, a associação com o devoto puro, é muito raro. Ravan, ele tinha muito dinheiro. Aqui tem muito erudito sobre o Ramayana, não é? Todos vocês estudaram o Ramcharitmanas. Ravana, ele tinha tudo, seu palácio era feito de ouro. Sonalanka. Sua esposa, Mandodara, também era muito bela. Seu filho, na verdade, era Indrajit, aquele que derrotou Indra. Mas veja, ainda assim, Ravana, ele não estava satisfeito. Por isso que eu te pergunto, onde está a felicidade? A pessoa pobre diz, aquele que é rico é feliz, aquele que é rico pensa, aquele que é mais rico ainda é feliz, aquele que é mais rico diz, o rei é feliz, o rei diz, o rei dos reis é feliz, o rei dos reis diz, Indra é feliz, Indra diz, quem é feliz é Brahma. Mas Brahma de quatro cabeças diz, não, quem é feliz? Aquele que faz bhajan, porque sem bhajan tudo é inútil, sem prática espiritual tudo é em vão. Um a um nós estamos indo embora desse mundo. Um dia nós teremos que ir embora desse mundo. Então, por favor, eu solicito, peço a todos para que vocês possam então cantar os santos nomes. Tudo que você está coletando ficará nesse mundo. Apenas uma coisa ficará com você, apenas uma coisa você levará, a sua prática espiritual, os nomes que você cantou. Por isso eu peço a todos, cantem os santos nomes. Jin jin ke ko ki jin ke be salwa na na hue.
agora Damodara Prabhu está cantando um Kirtan de Ramachandra. Então o significado desse Kirtan é: eu peço para que todos cantem os santos nomes. Eu estou espalhando essas joias do cantar dos santos nomes pelas ruas. Eu estou espalhando essa joia do cantar dos santos nomes, espalhando pelas ruas, pedindo para que todos cantem os nomes de Rama, cantem os nomes de Rama. Veja só, os devotos aqui eles estão muito felizes. Especialmente Kailash Jodhamani, esse devoto que está aqui presente, ele organizou esse festival. Ele é um devoto muito, muito bom. Ele já está me convidando por muitos e muitos anos organizando esse festival. Então, a última vez que eu vim aqui, eu estou dizendo que eu vim aqui pela última vez antes do coronavírus. Naquela época, eu me lembro que 16 devotos estavam juntos comigo. E olha só, a gente está aqui do lado da casa de uma família que se chama Radha Krishna Tiwari. Eles são da mesma família que Gurudev Narayan Goswami Maharaj. E a gente, nessa mesma casa, a gente ficou em 2020, antes de acontecer o coronavírus. Como é o nome dele? Se chama Sundar Das. Ele é um devoto muito especial, a sua família também é muito especial. Ele me ajudou tanto. Todos nós viemos sob a guia de Shyama Prabhu. A gente foi em muitos lugares como Naimisharanya naquela época. Esse outro devoto que também está aqui, muito especial, por favor, dê um salve de palmas para ele. Então, antes de queremos falar sobre o Shrimad Bhagavatam, vamos entender sobre as glórias dos devotos. O que, que Deus ele diz? Eu não preciso de nada, eu posso fazer tudo por mim mesmo, porque eu sou autossatisfeito e todos os meus desejos são satisfeitos. O que isso significa? O devoto faz Deus dançar através do seu humor. O que acontece em Braj? Eles dão um pouco de leite e iogurte para Krishna e isso faz Krishna dançar. Eles fazem Krishna dançar. A gente só vai dar isso para você se você dançar, ou seja. Antes de eu falar de Sarikata, o Damodara Prabhu cantou tudo. Então veja só, antes de eu falar de Sarikata, esse devoto Damodara Prabhu já falou tudo no seu Kirtan. Veja só quantos discípulos eles vieram aqui. Eles vieram de todo local do mundo. Veja só, o Diego Minda Das, ele canta, ele faz a Braj Kirtan. E veja essa Mataji também, ela veio de tão longe, ela veio de Londres. E ela canta muito bem, ela toca harmônio. Então esses devotos, eles são ocidentais, mas veja como eles estão fazendo Kirtan, Braj Kirtan tão belamente, fazendo todo mundo dançar. Shivji Raja, né? Shivji, o que é que você faz?
E esse falou como é o nome dele? Kailash. E o que, onde é Kailash? Kailash é a morada de Shiva. O que, que Shiva está fazendo lá? Junto com a sua esposa Parvati, ele está discutindo, falando sobre Krishna Katha, Rama Katha. Eles estão cantando os santos nomes. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ontem eu ouvi esse nome Kailash, que é o nome do devoto, ele disse, eu senti tanta bem-aventurança ao ouvir esse nome. Por quê? Porque Shivaji e Parvati estão fazendo kirtan dos nomes de Krishna e Rama. Então, o que acontece é que em Kailash, de repente um terremoto estava acontecendo lá, do nada um terremoto, e aí Parvati Devi, ela disse, o que está acontecendo? Shivaji, ele disse, Devi Parvati, isso não é um terremoto. Esse é o meu discípulo favorito. Mas por que está tremendo tanto? Quem está vindo? Shiva disse, veja só, o meu discípulo Ravan, ele está aqui. Como assim? Ravan, ele nunca baixava sua cabeça para prestar reverência. Como é que a gente presta reverência? A gente abaixa nossa cabeça de forma apropriada. Se a gente vai até o templo, o que a gente tem que fazer? A gente tem que prestar reverência, abaixar nossa cabeça. Mas Ravana, ele dizia o quê? Eu corto meu pescoço, mas eu não abaixo minha cabeça. Então toda vez que ele vinha para a Tirudarshan de Shiva, o que ele fazia com o Kailash? Ao invés de ele prestar reverência, abaixar sua cabeça, ele na verdade pegava a montanha de Kailash e colocava na sua cabeça. Dessa forma ele prestava suas reverências. Ravana não era alguém ordinário, não. Na realidade, quem era Ravan? Existiu o Harikata de Jai Vijaya falando a respeito disso. Então, uma vez, os quatro Kumaras, os quatro filhos de Brahma, eles estavam querendo se ficar absortos, se absorver na energia impessoal de Deus. Mas Brahma estava dizendo, se eles ficarem absortos na energia dos olhos de Deus, como isso vai ser favorável? Isso vai ser muito ruim para eles. Então o que acontece? As tulas que são oferecidas aos pés de nosso Vishnu, através desse aroma, através do vento, esse aroma entrou no nariz desses quatro filhos. Então, dessa forma, os quatro filhos de Brahma, eles abandonaram o desejo de se fundirem com Deus, a energia de Deus, e eles começaram a correr atrás de Vishnu. Mas na entrada de Vaikuntha haviam dois seguranças, e os pararam, Jai e Vijay. Eles perguntaram, onde vocês estão indo? Os quatro Kumaras, eles perguntaram, nós viemos ter o darshan de Vishnu, mas os quatro Kumaras, eles estavam praticamente nus, usando somente uma vestimenta muito pequena. Que vocês estão indo ter o darshan de Deus, então se vistam apropriadamente primeiro. O que os quatro Kumaras eles fizeram? Eles ficaram irados. Eles amaldiçoaram Jai Vijay. Vão para o mundo material. Jai Vijay, em Seta Yuga, eles assumiram a forma dos demônios Hiranyaksha e Hiranyakashipu. Naquele momento também, Narasimha Deva apareceu e também Varahadeva. E depois, em Treta Yuga, eles apareceram, esse mesmo Jai Vijay, apareceram como Ravana e Kumbhakarna. Em Dwapara Yuga, eles vieram como Shishupala Dantravata. Ravana não era alguém ordinário, não, estou dizendo para vocês. Você acha que é alguém que pode tentar lutar com Deus, tentando rivalizar com Deus numa batalha, é alguém ordinário? Não.
para fazer com que a lila acontecesse, Jai Vijay, eles nasceram como Ravana e Kumbhakarna. Ravana, ele acreditava em Shiva. O som talvez não fique perfeito porque eu estou aqui em cima do palco, tem as caixas de som de Gurudeva. Ou não, os alto-falantes estão bem altos aqui. Mas eu vou tentar ficar na posição onde o som fica melhor da minha voz. Então, certa vez, quando Ravana, ele já estava, já nos últimos momentos, Ramachandra disse para Lakshmana: vai e aprenda alguma coisa de Ravana, porque ele é muito erudito. Então Lakshmana, ele foi até próximo. Ele foi até próximo de Ravana. Então o que acontece foi que Lakshmana, ele foi até a cabeça de Ravana, mas Ravana não falou nada, então ele voltou. E Ramachandra disse: não, se você quer aprender algo com alguém, você tem que ir até os pés dessa pessoa, não até a cabeça. Então Lakshmana, ele voltou e dessa vez ele foi até os pés de Ravana. Então Ravana deu o seguinte ensinamento: se você quer fazer alguma coisa na sua vida, duas coisas você tem que tomar cuidado. Se você pensar que alguma coisa é boa, faça isso imediatamente. Se você pensar que algo é ruim, que alguma coisa vai ruim acontecer, então não faça isso. Se algo é bom, então não demore para fazer isso. Ravana disse essas duas coisas. Ravana disse: olha só, eu costumava voar rapidamente através do meu transporte. Eu costumava pensar: então eu tentei construir uma escada da terra até os céus, mas no meio do caminho minha irmã Surpanaka, ela veio. E ela contaminou a minha mente. E por isso eu raptei Sitadevi. Eu raptei a esposa de outra pessoa. Qual que é o significado disso na vida? Qualquer coisa que seja, que for boa de ser feita, você deve fazer isso imediatamente. Aquilo que você pode fazer amanhã, faça hoje. Aquilo que você pode fazer hoje, faça agora. É um provérbio em hindi. Porque se um desastre vier no próximo segundo, o que, é que você vai fazer? Esse é o ensinamento. Isso é a verdade. Nós devemos fazer bhajan rapidamente, lá no caminho espiritual. Porque as pessoas, elas dizem: quando eu ficar idoso eu farei bhajan. Mas alguém vai fazer bhajan quando eu ficar idoso? A criança está fazendo bhajan, então a sociedade começa a falar: ei, o que você está fazendo agora? Não é hora de vida espiritual, não. Vai trabalhar, vai estudar, vai arrumar uma família, vai casar, vai trabalhar. E aí, o que você vai fazer depois? Quando você ficar velho, aí você segue o caminho da espiritualidade. Mas não, isso não é bom. Comece bhajan agora. Uma pessoa erudita, inteligente, ela realiza vida espiritual já na infância, não na velhice. Quando você chega nos 50, 60, já começa a ficar cheio de tosse, dor nas costas, dor de cabeça, febre. E muitas doenças estão surgindo nos dias de hoje. A diabetes está a maior na população, né? O índice, taxa de diabetes, pessoas que têm diabetes. Por isso que é dito que você tem que fazer bhajan agora. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna. Hare, Hare. Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare, Hare.
Você pode ficar na sua casa, não tem problema. Eu não estou dizendo para você abandonar tudo não e fazer. Fique na sua casa. De acordo com a situação, fique na sua casa. Mas levante de manhã, cante duas voltas. E antes de dormir, cante duas voltas. Veja como você vai dormir bem. Você vai sonhar com quem? Você vai sonhar com Radha Krishna nos seus sonhos. Isso será muito bom. Hare Krishna, Krishna Krishna. Radha Krishna vão aparecer nos seus sonhos se você fizer isso. Ramo, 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 Hare, Hare. Por que eu estou dizendo isso? Porque é muito raro obter esse corpo humano, alcançar essa vida humana é muito rara. Seja você um ateísta ou seja você alguém que acredita em Deus, esse não é o meu ponto. O meu ponto é que alcançar esse corpo humano é muito, muito raro. Depois de 8 milhões e 400 mil espécies de vida rodando, indo de dentre todas essas espécies, então uma pessoa ela alcança o corpo humano. Então, Shri Gurudev acabou de citar o verso onde explica o número de espécies. Dentre as 8 milhões, somente 400 mil são de corpo humano. Tem 400 mil tipos diferentes de corpo humano. Corpos humanos. Então você vê como existem diferentes tipos de seres humanos. Você vai ver que existem seres humanos em estágios mais baixos, que eles são como os canibais, eles pegam outras pessoas nas florestas. Você vê que até hoje, nos dias de hoje, na África, existem tribos canibais. O Gurudev está dizendo isso, ele está explicando que dentre os seres humanos existem 400 mil tipos diferentes de categorias de seres humanos. Então o que você faça logo pela manhã? Cante os santos nomes. Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Onde quer que haja essa do sangha, vai e se sente lá. Se você tem a misericórdia de Deus, então você vai ter a oportunidade de sentar em frente a um sadhu. Nem todos virão até a sadhu sangha, porque a eles lhe falta a misericórdia de Deus. Quando o Sukriti é coletado através de muitas e muitas vidas, então uma pessoa recebe a oportunidade de se sentar em sadhu sangha. E nesse momento nós começamos a nos questionar a respeito do significado de termos esse corpo humano. Então, pela misericórdia de Deus, começamos a andar no caminho da espiritualidade. Por que a gente está aqui em Lucknow agora? Deus está dando tudo para a gente. Todos vocês são devotos de Ramachandra, excelentes devotos. Todo mundo citou versos do Ramcharitmanas. Todos vocês façam Bhagavat Bhajan. Então, uma vez, Devi Parvati, ela disse a Shivaji, ela
fiz a seguinte pergunta: ó, meu querido esposo, fale sobre a sua realização. Você está fazendo bhajan? Então me fale algo sobre alguma experiência ou realização que você tem, que você obteve, que quando você está fazendo vida espiritual, praticando, naturalmente você obtém realizações, não é? Então Shiva Ji, o que ele respondeu? Devi, ouça. Uma, ouça. Vou dizer para você. Apenas Hari Bhajan. Exceto por Hari Bhajan, tudo é inútil. Quando o sonho vem, quando nós dormimos, o que vem nos nossos sonhos? Algo vem nos sonhos, não é? Mas quando a gente acorda, vemos que tudo era um sonho. O que, que a gente viu nos sonhos? A gente viu no sonho, eu me tornei um rei. Eu tinha um palácio gigantesco, eu tinha muito dinheiro. Mas quando você acorda, o que, que você vê? Quando você vê que estava dormindo na rua. Qual que é o significado disso? Que esse mundo material é assim como um sonho. A única verdade e a suprema verdade absoluta é Sri Hari Bhajan. Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari Hari. Por essa razão, eu peço a todos, façam Hari Bhajan e a vida será bem sucedida. Do contrário, você vai deixar esse corpo, entrar em outro corpo. Para alcançar esse corpo humano, quanto tempo você demorou para alcançar esse corpo? 8 milhões e 400 mil espécies de vidas. Não é fácil. Quão difícil é alcançar isso? Veja esse cachorro aqui. Esse cachorro, ele está sofrendo ou não? No Ramayana tem o Harikata. Uma vez, Dharmachandra, ele estava sentado em sua assembleia. Então ali havia corte onde decidido o que é bom e o que é ruim. Então, num determinado momento, o Ramachandra disse: Lakshman, alguém está sentado do lado de fora, por favor, veja. Então Lakshman, ele foi, mas ele não viu ninguém, então ele voltou. Então o Ramachandra disse: vá de novo. Quando ele voltou, o Lakshman viu que havia um cachorro. Ele voltou e disse: olha só, tem um cachorro sentado lá. Então o Ramachandra disse: o chame. Deus, ele tem infinitas qualidades. E uma dessas qualidades é o conhecimento de todas as línguas. Uma dessas qualidades, ele pode entender a linguagem de todas as entidades vivas. Quantas línguas você fala? Hindi, inglês, French. Quantos idiomas você sabe? No máximo 10. Talvez você saiba no máximo 10. Mas Deus, ele sabe de todos os idiomas, inclusive o idioma ou a língua dos pássaros, dos animais. Então, o que acontece que naquele momento, Deus, ele sabia como falar com os cachorros, então ele disse para aquele cachorro: por que você veio aqui? Então o cachorro disse: olha só, eu tenho uma reclamação. O pujari do seu templo, ele me atacou, ele me chutou. O que eu fiz para merecer isso? Eu não fiz nada. Ramachandra então perguntou ao pujari: por que você chutou esse cachorro? Por que você atacou esse cachorro?
podia dizer para Prabhu, eu estava indo adorar a deidade e esse cachorro estava criando um obstáculo no meu caminho, dormindo no meio da rua. Então eu fiquei irado e o chutei. E Ramachandra disse, olha, você não deve atacar alguém, não é algo bom você atacar alguém. Então, Ramachandra perguntou ao cachorro, que punição devo dar a ele? O cachorro então disse, olha só, Prabhu, no sul da Índia tem um templo muito belo, um templo de ouro. E nesse templo, todos os dias, milhões de reais vêm como doação. E tudo em moedas de ouro. Faça esse pujari o presidente desse templo. O administrador, o presidente desse templo. Ramachandra disse, quer esse tipo de punição? O cachorro disse, sim. Porque na minha vida passada, eu era o presidente daquele templo no sul. Eu era o Mahanta. Eu era o administrador daquele templo no sul da Índia. Então muita doação costumava vir. Milhões e milhões de rupias vinham. Num dia só 10 milhões de rupias vinham como doação. Então eu comecei a ficar muito ávido para obter aquele dinheiro. Então eu comecei a pegar um pouco de dinheiro e colocar no meu bolso. Eu comecei a gastar aquele dinheiro na minha gratificação, na minha própria gratificação. Então, por conta do fruto dessa ação, eu tive que nascer como um cachorro. Mas veja só, a gente está no corpo humano. Se alguma coisa acontece, a gente vai no médico, toma remédio. Mas veja, o cachorro, ele não fala nada. Ele não consegue se expressar. Então ele está sofrendo ou não. Se a gente tem frio ou calor, nós temos soluções para isso. Como aqui a gente está com ventiladores, coolers. Mas veja o cachorro. Agora há pouco ele estava sentado aqui, mas agora ele também já foi embora. Para onde ele foi? Quem sabe? Só Deus sabe. Então Deus sabe. O cachorro, ele está sentindo frio, calor ou não? Sim, muito sofrimento tem na vida animal. Por isso Tulasidas, ele diz, afortunados são aqueles que têm um corpo humano. Então nessa vida, o que você deve fazer? Faça um pouco de Hare Bhajan. Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Kaliyuga, esse é um mantra. Diferentes eras, diferentes mantras. Mas qual é o Mahamantra de Kali Yuga? Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Não é necessário cantar nenhum outro mantra. No Kali Chantana Parishad, Vyasadeva, ele explicou isso. O mantra de Satyuga é diferente. O mantra de Dwapara Yuga é diferente. O mantra de Treta Yuga é diferente. E o mantra de Kali Yuga também é diferente. Cada era tem o seu mantra. Então qual é o Mahamantra de Kali Yuga? Trinta e duas letras. Mahamantra Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Chaitanya Mahaprabhu, ele deu esse ensinamento. Mahamantra,
Kaliyuga, não é necessário fazer nada mais, apenas cantar esse mantra. Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Agora o Prabhu ele acabou de explicar isso, né? Que quem não canta santos nomes, por que não canta? Cante os santos nomes. E quando você recebe esse mantra do Guru, rapidamente você alcança a perfeição. Nessa vida você pode alcançar Deus, não tenha dúvida disso. O tempo está curto, então eu já estou praticamente acabando. Eu vou contar só mais um Harikata. Aqui uma vez, Narada Rishi, ele estava andando. Então ele chegou até a casa de um Grihastha. Então já era a noite. Então o dono daquela casa disse: ó sado, santo, você está aqui? Coma alguma coisa. Porque as escrituras dizem que se um santo vai até a sua casa e você não dá nada para o santo, você não o alimenta, você não dá nada para ele, nenhuma doação, então todas as suas atividades piedosas vão embora. Santa Mahatma, se ele não receber nada na sua casa, então todo o seu sucrito, todo o seu punha, atividade piedosa vai embora. Narada Rishi, ele disse, olha só, vocês têm iniciação? Então eles responderam: não, Maharaj, a gente não tem iniciação. Então Narada Rishi falou: olha só, então eu não posso comer na casa de vocês, porque na casa onde uma pessoa não faz bhajan, não canta mantras, lá Deus ele não aceita oferenda. Entenda isso apropriadamente. Se você não recebe mantra e diksha do Guru, a Thakura Ji, a deidade, não vai aceitar a sua oferenda. Então, Narada Rishi, ele disse: olha só, porque vocês não receberam diksha mantra, então não tem como comer na casa de vocês. Então eles estavam se sentindo tristes. Olha, o santo está na nossa casa, são 11 horas, ele deve estar com fome. E ele não quis comer nada. Então eles falaram: olha só, ó santo, ó sado, por favor, então pegue um pouco de arroz cru, né, um pouco de dal, sabdi, vegetais, e você mesmo cozinhe pelas suas próprias mãos e ofereça para a deidade. Então você coma um pouco de prasada. Então, depois disso, ele cozinhou e já era por volta das 2 da manhã. Então, a esposa na casa, ela estava muito triste. Ela ficou pensando: poxa, o santo ele veio aqui, ele teve que cozinhar por ele mesmo. E eu não tenho diksha, não tenho iniciação, por isso ele não queria comer o que eu iria cozinhar para ele. Então, a senhora naquela casa, ela ficou muito triste. Então a esposa disse: oh, Maharaj, por favor, me dê iniciação, eu quero receber o mantra. Então Narada Rishi foi e deu o mantra para ela. Mas o esposo, ele falou: o que? Ixi, eu tenho que trabalhar, eu tenho que ir para lá, tenho que ir para cá. Não tem nem o tempo para cantar mantra, tem que fazer um monte de coisa. Então quem recebeu um mantra naquela família? Do esposo e a esposa. Quem recebeu? Somente a esposa. O esposo não recebeu. Então chegou o tempo onde ambos morreram, esposo e esposa. Mas porque a esposa, ela cantava um mantra, ela cantava um mantra, e ela havia recebido iniciação, ela nasceu como uma princesa. E o esposo, porque ele não recebeu iniciação, porque ele não cantava o mantra, na vida seguinte, o que aconteceu? Naquele mesmo reino onde a esposa havia nascido como princesa, ele nasceu como um elefante. É explicado isso nas escrituras. Se alguém não recebe mantra e diksha, e ele deixa o seu corpo, próxima vida,
ele não alcança o corpo humano novamente. Ele tem que se tornar um animal. Eu não tô colocando medo em vocês. Isso é o que está escrito nos Vedas. Isso é o que está escrito nas escrituras. Se você não recebe mantra de Shri Guru, então você tem que se tornar como um animal. Porque a esposa, ela recebeu iniciação, ela se tornou uma esposa, ela se tornou uma princesa, e porque o esposo não recebeu iniciação, naquele mesmo reino ele nasceu como um elefante. Então chegou um momento onde aquela princesa, ela deveria se casar e escolher o seu noivo. Então, antigamente na cultura védica, ela já havia uma fileira de príncipes, ela iria então naquele momento escolher o seu futuro esposo. Mas o que aconteceu? Ela foi andando, e ela acabou colocando aquela guirlanda onde? No pescoço do elefante. Então as pessoas falam, o que é isso? Por que você colocou a guirlanda no pescoço do elefante? Então ela disse, olha só, esse elefante na vida passada, ele era o meu esposo. Por isso eu coloquei a guirlanda no pescoço dele. Simultaneamente, naquele mesmo momento, Naradarishi apareceu. E ele falou o mantra na orelha do elefante. E quando ele falou o mantra ali ao pé do ouvido do elefante, ambos, esposo e esposa, alcançaram um corpo espiritual e foram para a morada de Deus. Bola Shivrindavana Biharila. Por isso que isso está afirmado nas escrituras. Todos recebam Diksha Mantra, recebam, cantem Nama e recebam Mantra. Não é bom vocês comerem alho e cebola. Esse é o primeiro estágio de Bhakti. Aquilo que você come é a forma como você pensa. O que você come afeta a sua mente. Se você ingerir alimentos puros, a sua mente será pura. Então, no Bhagavad Gita, Deus está dizendo para Arjuna, três tipos de alimentos estão presentes nesse mundo. Alimentos no moro da ignorância, no moro da paixão e no moro da bondade. Se você não comer alimentos no moro da bondade e ficar comendo alimentos no moro da ignorância, então esse moro da ignorância virá até a sua mente. E esses serão os seus pensamentos no moro da ignorância. Por isso você deve comer alimentos puros. Aquilo que você come irá influenciar a sua mente. Se alguém ingere álcool, essa pessoa, quando ela chegar na sua casa, na casa dela, ela vai criar o caos. No Padma Purana é explicado isso. É a explicação de Gokarna e Dundukari. Dundukari, ele era muito mal. Ele tinha uma natureza malévola. Ele começava a cometer todos os tipos de pecados e ele bebia muito álcool. Como ele morreu espancado. Ele foi assassinado e ele se tornou um fantasma. E o seu irmão, Gokarna, ele só comia alimentos puros. Então, para poder liberá-lo, seu irmão Gokarna, ele organizou um chamado Bhagavatam, então dessa forma ele foi liberado. Então, por isso, é importante você se alimentar de alimentos do moro da bondade e cantar os santos nomes. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Então, vamos para a direção da vida. Os Vrajavasi, como se fazem com Krishna? Como os Vrajavasis, eles amam Krishna? Vamos. Temos que ouvir um pouco sobre os Vrajavasis. Como os Vrajavasis estão brincando com o pequeno Krishna? Eles estão subindo nos ombros de Krishna. Então você pode subir no ombro de Deus
Hanuman, ele costumava colocar Rama e Lakshman nos seus ombros. Mas quando Krishna lhe apareceu, Subala Sridham, ele subiu em seus ombros, ou seja, ele subiu nos ombros de Krishna. E também eles costumavam trocar os remanentes com Krishna. Quão belas são essas leilas, esses passatempos. Mãe Yashoda, o que ela fazia? Ela pegava Krishna pela orelha e começava a ameaçá-lo com uma varinha. E as golpes, o que elas faziam? Elas pegavam um pouco de manteiga e com esse pouco de manteiga elas faziam Krishna dançar. Isso é prema. Grandes semideuses, eles estão glorificando Krishna. Govinda Adipurusham Tamaham Bhajami. Mas em Braja, o que eles fazem com Gopala? Eles torcem a orelha dele. Outro dá tapa nele. Então Deus, ele fica feliz, isso é prêmio. E através desse prêmio, eles controlam Deus. Deus aceita ser controlado pelo amor dos seus devotos. Então amanhã vamos começar o Katha de Braj. Então esse Prabhu, ele veio de Braj, Damodara Prabhu. Então vamos fazer um Braj Kirtan. Então nós vamos acabar o Harikatha. E amanhã, às 4:30, todos vamos começar o Kirtan. E o Harikatha irá até às 8 da noite amanhã. Hoje nós estávamos organizando, fazendo uma montagem aqui do espaço, arranjando tudo para todos, então por isso atrasou um pouco. Mas amanhã tudo será no tempo. Então eu solicito a todos, venham no tempo amanhã, no horário, né? Mas venham mais cedo. मंगल में गुरु के पद पंकज मंगल में गुरु की प्रिय वाणी A transmissão desse rádio vai continuar na página Vanamadorinha Oficial.